me condeno diante dos deuses, eu fecho para mim as portas do paraíso. Mas o que é que eu posso fazer? Eu sou humana também. É minha filha. Te mandou fechar a loja, é caso de morte. Alguma notícia triste deve ter chegado na nossa casa. Eu não ouvi nada, meu senhor. Komal, Komal, você se lembra? Komal, eu estou falando com você. Sim, Baldi. Seu Baldi está falando, você não presta atenção. Sim, eu estava olhando um tecido bonito que passou pensando onde eu podia arrumar um bonito para enfeitar você, minha amiga. Ah, eu sei que tecido bonito que você estava olhando. Rane. Cuti não gritou, não rasgou o sare, não se atirou no chão, não reclamou dos deuses. Ah, é Baguanda! Então não foi alguém da família dela que morreu, foi da minha! Lilesh! O tio Lilesh morreu! E o tio Lilesh morreu! E você fica olhando para o tecido! Mamãe, eu sou muito infeliz, mamãe. Foi Shiva, foi Lakshmi, foi Ganesha. Eu gritei por todos os deuses para eles segurarem você. Eles seguraram. Não deixaram você jogar sua vida ao vento. Por que Bahuma fez isso comigo, mamãe? Por quê? Porque ele é um Dalit. Sua alma ainda não cresceu, Maia. Ele ainda precisa voltar muitas vezes à roda das encarnações. Ele jurava tanto que me amava. Era tudo mentira, mami. Me amava. Nunca houve amor entre vocês. Desde a primeira vez que eu vi Bahuma. Desde a primeira vez que eu vi. Maia, a gente não ama com os olhos, filha. Com os olhos, a gente deseja. O amor vem com a convivência. O amor se constrói depois de um casamento, como se constrói a casa onde se vai morar. Eu troquei tudo por ele. Ele não trocou nada por mim. Nada! Filha... Levante a cabeça, segue essas lágrimas. Ninguém precisa saber o que aconteceu aqui, Maia. Eu vou levar você ao templo para você se purificar. Você vai esquecer todas essas lembranças, todos esses pensamentos. É tudo que eu quero. Esquecer, mami. Assim como você não vai levar roupas nem objetos, não vai levar nada que lembre sua vida passada. Nem lembranças, nem pensamentos.